Fala pessoal, bom dia. Estamos hoje aqui com o Jeep Compass modelo T270 1.3 Flex Turbo. Você tá com o carro aí sem engata ré lá dentro. Na hora que você vai dar ré começa a dar um vibrado, um barulho, tipo um tremido. Onde que está a causa desse problema? O que você tem que trocar para resolver esse problema? Seja bem-vindo, eu sou professor mecânico parceiro. Esse vídeo faz parte aí do nosso curso de mecânica. Esse vídeo eu vou explicar para vocês qual era a causa desse problema. Vamos lá? Veja bem pessoal, a causa do problema está aqui na minha mão aqui, ó. É essa peça aqui, ó. Esse aqui é o coxim inferior do câmbio, entendeu? Conhecido aí como limitador raquete, que parece uma raquete, né? Quando você engata ré, o carro começa a dar aquela vibrada. O primeiro ponto que você deve olhar é ele. Você vai levar em alguma oficina da tua confiança, arrancar o protetor do cárter, certo? Colocar uma chave de fenda e olhar ele, certo? Se você vê que está muito folgado, pode tirar fora que você vai ver, tá com essas marcas aqui, ó. Tá vendo essas marcas aqui, ó? É que a peça tá pegando na carroceria, tá pegando na agregada, ó, tá vendo? Ele tem uma borracha dentro dele, essa borracha vai aqui dentro, ó. Quando ela estoura, certo? Ela folga aqui, ó. Aí passa a vibração do motor, certo? Para a carroceria. E aí você ouve que é vibrado, que é tremido, entendeu? Esse vídeo vale também pro Compass Diesel também. Todos eles têm esse coxinho aqui, ó. Compass, Renegade, Commander, Fiat Toro, entendeu? O motor e o câmbio é fixado por 3 coxinhos. Você tem esse coxinho aqui do motor, certo? Tem esse aqui que vai lá embaixo, nessa região aqui lá embaixo, e tem o do câmbio aqui. Esse aqui é o que mais sofre, porque toda vez que você traciona ali, certo? É ele que tá levando a pancada, vamos falar assim, entendeu? É ele que tá levando a força. Aí você pega um motor que é turbo, 1.3 muito forte, queira ou não queira, com o passar do tempo, esse coxinho vai acabar estourando mesmo. A vida útil desse coxinho varia muito com o jeito de você dirigir o carro. Se você faz um uso mais severo, acelera mais no semáforo, nas arrancadas, esse coxinho vai ter uma vida útil menor. Se você anda mais tranquilo, viaja mais, ele vai ter uma vida útil maior. O cara que roda muito dentro da cidade, cara, vai dando 60, 70 mil quilômetros, esse coxinho já estoura. Entendeu? Já vi com 60, 70 mil, o coxinho já folgar, já é normal. Não é um defeito do carro, isso aqui é uma peça que sofre desgaste mesmo, entendeu? Pode observar que é uma borracha. Já vi esse coxinho até com 40 mil estourar. Que é esse cara que pisa muito mesmo, acelera demais, entendeu? Já a cara que roda mais tranquilo, já vi chegar no 100 mil, 110 e não estourar, entendeu? Então essa é a dica que eu dou pra vocês aí, certo? Tá com vibrada na hora que engata a ré ali, não preocupa com câmbio, com coisa mais grave não. Porque muitas das vezes a causa do problema é simples, ó. Trocamos o coxinho aqui e resolveu esse problema. Beleza? Então fica a dica para vocês aí, ó. Coxinho no câmbio, uma peça de alumínio para aguentar mais torção, entendeu? Então fica a dica aí. Top demais, né? T270 é um carrão, né, galera? Grande abraço a todos aí, deixe seu comentário aí. Valeu, galera. Até a próxima.